instrumento, ele tá trabalhando sempre em cima dessas notas, ó. Ré, mi, fá sustenido, sol, lá, si, dó sustenido. Ré, mi, fá sustenido, sol, lá, si, dó sustenido. Certo? Ré. Então, todo solo é dentro dessa mesma escala. Então, vamos ver aqui agora, certo? Vamos ver aqui agora a introdução, o solo da introdução. Então, o baixo que puxa, né? O baixo que inicia, ele faz... Certo? Ou seja, então o que é isso aqui, ó? Ré, dó, ré, certo? Aí ele puxa aqui, ó. Certo? Ele faz a pentatônica de ré menor. Aliás, de ré maior. A pentatônica maior de ré, ó. Tá lembrado a pentatônica de ré? Ré, mi, fá sustenido. Ele fez de forma descendente, né? Si. Fica assim, ó. Ó. De novo. Só que no segundo momento, ele foi pro lá, pro si. Por que que ele foi pro si? Porque a harmonia foi pro si. É o si menor. Certo? Beleza? Então, seguindo. Bem fácil, né? Depois. Só que antes tem isso aqui, né? Do início, olha lá. Ré, dó, si. Aí vem agora esse momento aqui, ó. Como é que é isso? Ele tá ligando, né? Tá utilizando pull off. Aqui, ó. Ele toca o fá sustenido. Aí ele pega esse dedo e puxa, ó. Pro ré. Certo? Então é. Ele, um momento ele utiliza o pull off, depois ele utiliza a nota ligada aqui, ó, pro ré, certo? Basta, na mão direita você toca apenas uma vez, ó. Então ele faz isso aqui 3 vezes. Aí agora vem o segundo momento, certo? Beleza, ó. Continuando. Então, só para recapitular, ó. Certo? Fá sustenido, sol, lá, fá. Desculpa, fá sustenido, sol, lá, sol, fá sustenido, ré, si. Agora vem a outra frasezinha, continuando o solo. Certo? Então, ele liga do ré pro mi, ó. Toca o sol aqui embaixo, ó. Faz a mesma ideia que fez aqui, ó. Ele vai fazer aqui, ó. Mesma ideia, ó. Agora vem pra finalizar. É um pouquinho mais complicadinho aqui, ó. Até o sol. Aí agora vem outro momento, ó.
aqui é assim, ó. Porque tem que ser por parte, né? Você pega o momento e aí vai juntando. Vai juntando quebra-cabeça. Três vezes você faz aqui, ó. Certo? Se tocou o sol, aí você vai tocar o mi aqui, ó. Fazer bem lento, ó. Aí. Mi. Depois, agora, ó. Mi, fá sustenido, ré, si. E ligou do ré pro mi. Aí você faz isso aqui duas vezes, ó. Tá? Mi, fá sustenido, lá, lá. Aí, mi, si, mi, dó sustenido. E toco, certo? Ó. Três vezes, tá? Então, esse é a parte do solo da introdução, tá? Bem show, que aí você já mata, né, a música. Tem um solo lá na frente, tá? Mas se você não fizer o solo, não tem nenhum problema. Mas vamos aprender também o solo. Ele é um pouquinho, né, complicadinho também, tá certo? Bora lá pro segundo vídeo para aprender o solo do final lá da música, tá certo? E a condução depois do solo, um pequeno toque aí do que tem, né, depois da condução do solo, que é característico, né, dessa introdução do louvor, desse louvor que tem, tá certo? Tem uma leve convenção bem básica, beleza? Bora para o segundo vídeo. Então, tem uma particularidade aqui bem importante, né, com relação à casa aqui. No solo, né, o baixista utiliza um baixo que tem mais uma casa, né? Então, para você aqui, ó, esse baixo aqui, ele tem, né, só 20 casas, tá certo? Então, seguinte, a gente fez uma pequena adaptação aqui, não saiu do contexto, tá certo? No caso, eu inverti, eu fiz uma, como é que chama, né? No caso, como se fosse uma segunda voz. No caso, estando em Lá, na corda Lá, ele tocou a quinta, né? E eu toquei a terça, no momento aqui que eu passei pelo solo. Em outro momento, né, eu toquei a quinta mesmo da nota que ele toca bem aguda aqui, quando está lá no sol, tá certo? Né? Lá no mi, quando está no mi, né? Então eu toquei a quinta do mi, beleza? Então, bora lá. É, como é que o solo começa, né? Ele... Bom, tocou Lá e ele faz a frase aqui, ó, né? Isso aqui, nada mais, nada menos do que, olha aqui, ó. Ele tocou aqui, ó, bem legal, ó. Ele fez aqui, ó, tá em Lá menor, né? Tá em Lá maior, aliás, desculpa, tá em Lá, né? E ele vai pra Ré, ele tocou a terça, ó, de Ré e a sexta de Lá. Depois ele tocou o Lá, que é o próprio Lá, né? E também a quinta de Ré. Depois ele tocou aqui o Mi, que é a quinta de Lá e a nona de Ré. E ele caiu aqui na terça, ó, na terça de Ré. Então fica bonito porque tá dentro do campo e tá lindo, né? Né? Então é Fá, Lá, e você liga do Mi para o Fá sustenido. Fá, Lá. Tá bom? Aqui é Dó sustenido, ó. Mi, mi, ré, dó, ré, mi, lá, né? Você tá no mi, você vai até o ré, dó, ré, mi e toca o lá. Você faz mi, mi,
Certo? Então, vamos até aí, ó. Aí ele faz de novo. Então é si, do. Aliás, si, desculpa, é dó, dó sustenido. Dó sustenido, ré, mi, lá, si. Desculpe, fá sustenido, si, tá? Então, dó sustenido, ré, mi, lá, fá sustenido. Ligou do lá pro si. Até o fá sustenido de novo, né? Fá sustenido, lá, fá sustenido e ligou do lá pro si. Aqui, ó, ele já vem para essa região. Tocou aqui, aí você vai tocar aqui, ó. Aí tocou o si, aí tocou o oitavo do si aqui. Beleza, ó. Certo? Agora vem a frase aqui, ó. Existe uma linguagem, existe um ornamento, né? Existe a linguagem mesmo, né? A sua interpretação na frase, né? Que conta, tá certo? Então, na partitura tem apenas a nota, né? Mas aí quem está tocando vai interpretar ali, vai colocar um slide, vai colocar ali a sua identidade, né? Naquela frase, naquele solo, naquela condução, beleza? Ó. Então, si, lá, com tocar o fá sustenido já é slide descendente, ó. Toca o ré, ó. Ó. Aqui, né? Pertence a penta blue de si, ó. Aí agora você segura um pouco, né, e faz. Toca três vezes o si, ó. Então ele tocou si, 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 si. Aí mi, fá sustenido, sol, lá. Certo? Juntando com a frase, ó. Ele tá aqui, né? Ó. Certo? Então, si, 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 si. Depois toca o si, você toca três si. Espera um pouco e toca o três si, ó. Si, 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 si. Mi, fá sustenido, lá, si. Certo? E agora vamos para o restante, que é o que modulou, que modificou aqui, ó, com relação ao original. Não, ele faz. Agora ré, dó sustenido, ré, mi, seria o mi, mas não tem o mi aqui. Então eu vou trocar o mi pelo si, ó. Certo? Seria isso aqui, ó. Mi bem aqui, ó. Mas eu vou trocar esse
Mi por esse Si. Fica isso aqui, ó. Ré, Dó, Ré, Si, Lá. Ré, Dó, Ré, Si, Lá. Beleza? Mais uma vez, eu vou, na próxima frase agora, vou trocar novamente, né? Que ele faz... Ele vai até aqui. Então ele usou um Mi aqui, ó. Certo? E vai. Então nesse momento desse Mi aqui, eu vou trocar pelo Si de novo, né? Então fica. Toquei. Certo? Depois do Mi vem um Dó sustenido e o Ré. Certo? Então. Certo? Então, fica. Dó sustenido, Ré. Si, Dó sustenido, Ré. Si, Dó sustenido, Lá, Si, Sol, Lá, Fá sustenido, Sol. Chegou no Si, ó. Certo? Por que eu tô tocando aqui, ó? Porque ele faz isso aqui, ó. Aqui no Mi que não tem, né? Então, substituir o Dó sustenido pelo Mi. Nesse momento aqui, o Dó sustenido está sendo a terça do Lá, certo? Então, faz todo sentido. Como se fosse a segunda voz, tá? Ó. Então, na descida você vai fazer, chegou aqui no Si, né? Ó. Então fica. Si, tocou o Si, né? Já, não toca de novo, né? Já toquei o Si. Aí vai tocar Ré, Mi, Fá sustenido, Lá. E ligou do Si pro Dó sustenido. Duas vezes. Assim que você fizer isso, você já faz isso aqui, ó. Que é Dó sustenido, Ré, Lá. O Lá aqui, ó. Aí quando você tocar o Lá na segunda ou terceira vez, você pode tocar o Lá corda solta junto. Então esse foi o passo a passo aí do solo. Terminou o solo, aí você vai cair. Certo? Você vai tocar o Ré e vai tocar a terça aqui, ó. Ré, Fá sustenido, Sol, Lá, Si, Ré. Caiu o Dó sustenido e o Si. Isso aqui é uma convenção que tem junto com batera, né? Então você vai tocar. Vai tocar, isso aqui ele faz, bom, você faz, se você achar interessante, você faz. Então ele faz esse ataque aqui, ó, depois do solo, né, do baixo. Ré, Fá sustenido, Sol, Lá, Si, Ré, certo? Muito show, é isso aí, você tem a transcrição, você tem o vídeo, a videoaula, tá? Você tem, né, passo a passo aqui, tá certo? E do solo e tudo, com essas informações, eu te garanto que você vai conseguir. Vá no passo a passo, pegue passo a passo ali, parte por parte, que você consegue, tá? Só seguir aqui o vídeo aqui, tá show. É nóis, tamo junto.